Medina, Medina, surfando igual Medina, Medina. Fala, filosurfistas, tranquilidade, estamos aqui em mais um vídeo e hoje vamos falar para vocês 10 vezes que Gabriel Medina canetou seu nome na história do surf mundial. Eu sou o Vitor. E eu sou o Rosan. E Quilha, solta a vinhetola. De fato, ele canetou o seu nome na história do surf quando ele entrou pro WCT com apenas 17 aninhos. O menino não tinha nem barba na cara. Ele entrou pra história mais novo que o carequinha mais famoso do mundo, que o Kelly Slater. Kelly Slater tinha 18 e o Medina 17. Em 2015, Gabriel Medina foi o primeiro brasileiro a conquistar a tríplice coroa havaiana, que pra quem não sabe, é quando você tem a melhor colocação entre três competições, o Haleiwa Pro, Sunset Pro e Pipe Master. O surfista que tem a melhor colocação entre essas três competições leva pra casa o caneco da Triple Crown. E até 2018, Medina era o único brasileiro que tinha feito esse feito. Em 2019, Gessé Mendes também conseguiu, então temos aí dois brasileiros que já venceram o Triple Crown. É, o Brazilian Storm, né? A chuva, cara. É, rapaziada, e Gabriel Medina também foi o... Além de ser o mais jovem brasileiro a entrar no WCT, ele foi o mais jovem a ser o primeiro campeão mundial. Apenas com 20 anos de idade, como a maioria de vocês sabem, Gabriel Medina se tornou campeão mundial em 2014. Foi antecipado, no Pipe Masters, né? Ele contou com a ajudinha ali do argentino naturalizado brasileiro, Alejo Muniz. Ele derrotou o Mick Fanning e o Kelly Slater nas quartas de finais, garantindo o título assim do nosso querido Gabriel Medina. Em 2016, o Brasil sediou a famosa Olimpíadas. E Gabriel Medina, obviamente, não podia ficar de fora e foi um dos atletas que carregou a tocha olímpica pelo Rio de Janeiro. Como diziam os antigos... Olha só as referências. Se você treina, se você se dedica ao máximo e vai até além dos seus limites, você vai para a Olimpíada. Se não, para qualquer outro. Inclusive, 2021, certo? Teremos Olimpíadas. Tem Olimpíadas, com a estreia do surf e do skate, velho, nas Olimpíadas. Tem mais um esporte que eu não me lembro agora. É, rapaziada, o Medina realmente ele gosta de canetar o seu nome na história. Ele canetou o seu nome? Ele foi o primeiro campeão de surf de piscina, velho. E o que é muito louco e preocupante é que ele pode ficar fora das Olimpíadas, né? Mas o cara, ele foi o primeiro campeão. Ele ganhou na etapa de teste da piscina, pra ver se a piscina dava ali pra dar aquela competida. E ganhou também no circuito mundial, quando a piscina já estava valendo. Então o cara tá invicto. E vamos ver ano que vem, né? Se ele vai continuar invicto na piscina. E tomara que vá para as Olimpíadas e também saia invicto de lá. Inclusive, é do Kelly Slater a piscina, né? É. Surf Ranch. Surf Ranch, velho. É a etapa oficial do WCT, que o Medina domina lá. É, Kelly. Então, Medina, prepara, velho. Estaremos com você em 2021, porque eu sei que você vai conseguir. Já conseguiu, já deu certo. É nóis. Bora. Gabriel Medina foi o primeiro surfista a realizar a manobra, o aéreo backflip, em uma competição. Inclusive, Quilha, põe aqui, ó, a galera acompanhar e saber o que é uma manobra backflip. Vocês estão assistindo aqui? Foi em 2016, na competição Rio Pro. E com essa manobra não tinha como ser diferente, os juízes se renderam e deram um 10 para Gabriel Medina, o primeiro surfista a fazer esta manobra backflip em uma competição. E você vê que até ele sai meio assim, tipo, mano, fazer o quê, né? Eu sou o top pai, do bagulho. Né? Calma que o pai tá no mar, né, velho? Como diria o talentoso MC Caveirinha, pra quem surfa de tsunami, surfar no seu hype é fácil. E Medina, que é o nome da música, inclusive, ele se tornou o maior campeão brasileiro de etapas do WCT. Com apenas 22 anos, ali em 2016, na etapa de Fiji, quando ele ganhou ali no Cloud Break, né, que as ondas estavam pesadíssimas, ele ganhou essa etapa e se tornou o maior campeão de etapas do WCT. Até então, né? E o evento foi histórico.
Em 2014, que Medina foi campeão mundial, ele derrotou Kelly Slater em Teahupo, no Billabong Tahiti Pro. Foi uma disputa muito apertada, dizem que foi o maior campeonato da história, o ano de 2014, e Medina venceu, mano, apertadíssimo essa disputa por apenas 3 décimos. Medina com 18.96 e Kelly Slater com 18.93. E para finalizar, Gabriel Medina em 2018 se consagrou bicampeão mundial, por antecipação na semifinal contra George Smith, aonde, não poderia ser diferente, Pipeline, onde Medina se consagrou campeão mundial, também se consagrou bicampeão mundial, e já estamos na torcida também para o tri de Medina, que também pode vir a acontecer em Pipeline. As condições em 2018 estavam daquele jeito que você sabe, Pipeline, forma monstruosa, e Gabriel Medina aí trouxe para a alegria dos brasileiros o bicampeonato. Levou o canequinho, né? E tá próximo de levar também, né, velho? Tá rolando agora o Pipe Master, tá lá a disputa entre Ítalo Ferreira, Gabriel Medina, Felipe Toledo, George Smith. Eu acho que o Brasil vai levar essa. Acho não, tenho certeza, né? Mas teve aquela... um Instagram lá. Bota na tela aí, o Killian, pro pessoal ver. Eles fizeram aí, ó, como vocês estão vendo, a porcentagem de chances de vitória de cada um, né? Do top 5 ali que tá concorrendo pra poder levar o caneco pra casa. E Medina tá bem à frente da galera. É, aqui a gente tava até conversando aqui nos bastidores, né? Claro que, mano, a torcida, obviamente, é pra qualquer um dos brasileiros. Vai ser muito louco, pô, ver o Felipinho ou ver o Ítalo, mano, vencendo pela primeira vez, mas também vai ser muito louco ver o Gabriel entrando pra história dos surfistas que conseguiram ser 3 vezes campeão mundial, né? E, mano, tá muito próximo, mano, se ele ganhar o tetra, de ficar atrás do Kelly Slater, mas independente de qualquer coisa, estamos torcendo para os brasileiros. Em 6 anos pode ser que o Brasil leve aí o 4º título mundial. 2 com Gabriel Medina, 1 com Adriano Souza, e quem será o quarto? É, deixa aí nos comentários quem que você... Se você é Team Medina, Team Toledo ou Team... Ítalo. Não é não? E é isso, rapaziada. Esse foi mais um vídeo. 10 vezes que Gabriel Medina escreveu seu nome na história do surf mundial. Se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Dá like, compartilha com todos os seus amigos. E tamo junto, rapaziada. Surf aqui, ó. Veia do bagulho. É isso, mano. Com essa energia, com esse astral, eu não poderia falar, deixar de falar pra vocês. Não esqueçam de passar a parafina. Não esqueçam de usar o lash. Não esqueçam de... Cuidado com a corrente. Cuidado com a corrente. E tomamos uma chamada da nossa médica. A médica falou o seguinte: vocês têm que falar, ó, bota a cara dela aí na telinha. Muito bonita. Nossa médica falou: não esqueçam de passar protetor solar. Se vocês quiserem dicas de cuidado com a sua saúde, o telefone dela tá aí na descrição. Beijo.